Bom dia, galera. Começando uma vidinha pro canal aqui, galera. Tamo aqui, ó, levando pau de novo. Você tá doido, motorista? É, vamos abrir no tal de Atibaia e Nazaré Paulista. É pertinho. Viaginha curta aí, carguinha leve. Só ouro, bora que bora. Um dia de luta aí, ó. Olha os caras carregando aí. E vamos que vamos. Daqui a pouco nós vamos pegar a estrada, hein? Daqui a pouco, hein? Carguinha de madeira que chegou aqui. Pegou no chão ali, ó. Olha o regaço que fez. Ei, meu jovem, deu ruim aqui, hein? Deu ruim. Tortou o ferro ali, ó. Também. Olha. É novo esse pé? Ei, caramba. Acho que volta aí, né? É, prensa, sei lá, né? Tortou o pé ali, ó. É. Um tá forçando, o outro tá no ar. Ó. Vai tirar a força, não vai sair fora a moveja, viu? A moveja aí, a moveja vai sair fora. E aqui tá forçando. Situação, hein, meu jovem? Situação, hein? Motora vai sair. Vai sair porque... Caramba, hein? Entrada ruim. Erga o para-choque aí, senão... A carreta tá com dificuldade de entrar aqui, ó. Pegou o pé ali, ó. É, meu jovem. Carguinha ficou assim, ó. Uma carguinha básica. O peso ficou muito... O peso ficou muito pra trás, mas... Nada pro resto, não. Carguinha de boa. Chique. Bora ver Atibaia e Nazaré Paulista. Sobrou um espacinho na frente aqui, mas só ouro. Bora que bora. Tá difícil pra entrar ali, meu jovem. Tá difícil, hein? Oscou. É o tamanho da criança, hein? Bora que bora. E vamos acelerar o carrão, meu jovem. Eita, preu. Estão pegando aí, hein? Estão pegando, pegando. Ah. Eita. Boa operação, hein? E vamos acelerar. Sentido... Sentido Atibaia, meu jovem. Fernandes sendo Fernandes, né? 381 sendo 381, né? Se aqui não tiver trânsito, meu jovem, ah, se não tiver trânsito, não é Fernandes, não, hein? Todo dia assim. Tudo parado, meu jovem, tá tudo parado, ah. O que aconteceu? O que aconteceu? Agora vai, hein? Uma mão só. Tava reduzindo com uma mão só. Por isso que tava enrolado assim, meu jovem. Todo esse trânsito por causa dessa obrinha aí, ó. Tudo por causa disso aí, ó. Olha o trânsito que causa, né? Ai, ai, viu? Ali,
do trânsito caminhão, ah, como é que faz? Aí já vai tomar uma multa aqui já, eu tô falando pra você de multa. Ai, ai, viu? É, só casão aqui, hein? Chegando próximo aqui. 1 km e 200 metros. Curtila. Pega pra esquerda aqui. Ah, já vou atropelar tudo aqui já. Rotatória, tudo. Vamos entrar meio de esgueio aqui, galera, pra não arrastar o para-choque no chão, hein? Olha lá, mesmo assim pegou, é. Mesmo assim pegou. Condomínio. Como é que é o nome desse condomínio aqui? Sonha na nota. Vira à direita aqui não. A primeira esquerda, olha a vaguinha. Condomínio Refúgio. Será que é essa obra aqui? Deve ser isso aqui, né? Descarregamento tá sendo assim hoje, ó. Em cima do barranco, meu jovem. Em cima do barranco, ó. O que tá com X é a segunda entrega. O de cima é a primeira entrega. Só ouro, bora que bora. B.O., hein, galera? É B.O.zinho ou não é B.O.? É, daquele jeito. Aí foi B.O., hein? Bora a próxima entreguinha agora, hein? Bora a próxima entrega agora. Tomara que seja mais fácil um pouquinho. Agora que seja maior. É. Mas aí não foi tão difícil, né? Já pegamos coisa pior, né? Sim. Os ajudantes da madeireira hoje, cara. Não é o meu ajudante, não, viu? É do Chore, eu disse, é do Chorinha. Chorinha, é, meu Deus. Vem na proposta aqui na conversa. É. Rua sem saída, meu jovem. Pra mim virar aqui agora. Se eu soubesse, tinha mudado de ré. Não tem saída a rua. Se fosse o Fordão, tava zicado, hein? E bora pra próxima, hein? Nazaré Paulista agora, meu jovem. É Nazaré, eu disse.
Vamos que vamos. Nazaré logo ali. 29 km de Nazaré Paulista, meu jovem. Saindo aqui do Itajatibaia agora. Segunda e a última entreguinha, eu disse, hein? Segunda e a última entreguinha. Vamos que vamos. Saímos aqui, ó. Saímos aqui, meu jovem. Os pontos turísticos de Atibaia. Olha aqui, pegar o tal de Dom Pedro, meu jovem. Pegar Dom Pedro aqui. Sentindo Jacareí agora, hein? Olha onde que eu vim parar, né? Enquanto nós descarrega lá, se chover lá não sobe aqui, né? Aí ferrou, hein? Caramba, que decidão, meu! Que decidão, cara! As madeiras estão indo tudo pra frente, tava lá na beira da guarda. Segundo e último descarregamento, hein? Segundo e último, galera. Subidinha braba, hein? Essa subidinha é braba demais, hein? Brasil já e primeirinha de boinha. Chega em casa, vai abrir a caixinha do correio. 2, 3, 4, 5, 6 multas, meu jovem. É pra desanimar.